E aí, comunistas, beleza? Hoje eu vou gravar um vídeo diferente aqui pro canal, falando sobre algo que eu nunca tinha visto ninguém falar, pelo menos não aqui no Brasil, e algo que pode dar uma vantagem bem grande se souber utilizar corretamente e que pode ajudar você a encontrar novas formas de resolver alguns casos no Cubo Mágico. Se você não sabe o que eu tô falando ainda, é sobre um programa de computador chamado Cube Explorer, que a ideia dele é te mostrar várias formas de resolver vários casos possíveis de combinação dentro do Cubo Mágico. É muito difícil de você encontrar vídeos falando sobre ele, e todos eles são em inglês, pelo menos o que eu encontrei. Então eu resolvi trazer algo em português falando aqui pra vocês, porque é algo que eu conheci recentemente, que eu baixei faz pouco tempo. Na verdade, eu até já conhecia faz mais tempo, só que eu nunca tinha usado antes, e agora eu consegui usar ele pra várias coisas aí. Tenho conseguido encontrar algoritmos bem legais, e vou mostrar pra vocês quais são as aplicações dele e como você consegue utilizar. Então, como sempre, antes de começar, já aproveita pra deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação de quando lançar um vídeo novo por aqui, entra no nosso servidor de Discord, o link fica aqui na descrição, você pode conversar com o pessoal lá, fazer novos amigos, trocar uma ideia e conhecer novas coisas sobre o Cubo Mágico. Se quiser comprar algum cubo, recomendo fortemente a OneCube, o link da loja tá aqui na descrição, eles têm ótimos cubos por ótimos preços, e você pode utilizar o cupom de desconto Vicenzo pra te ajudar com o preço final de cada uma de suas compras, e o link pro cupom também tá aqui na descrição. E se quiser apoiar o canal diretamente, temos a opção aqui do Seja Membro, você pode entrar aqui na descrição, do lado do botão de se inscrever, e lá vai ter o botão do Seja Membro, você pode dar uma conferida dos benefícios. Então agora sim, bora falar sobre o Cube Explorer. Então o que é o Cube Explorer? Basicamente, ele é esse programa aqui, que com ele você consegue gerar várias possibilidades de algoritmos, né? Você consegue gerar, colocar o cubo em um caso específico e depois você consegue procurar soluções ou como chegar nessa solução. Então é bem interessante, eu vou mostrar aqui pra vocês como ele funciona mais ou menos. Primeiramente tem que aprender como que faz para instalar ele, né? Na verdade é bem simples, se você digitar download Cube Explorer no Google, vai aparecer aqui, provavelmente essa aqui vai ser a primeira ou segunda coisa que vai aparecer aqui pra vocês no Google, que é download Herbert Cosiemba. Herbert Cosiemba, pelo que eu me lembro bem, é o cara que inventou o Cosiemba's Algorithm, que é uma forma de resolver o cubo mágico, e acho que ele também programou aí o Cube Explorer. Você vai clicar aqui em download Cube Explorer, ele vai criar esse arquivo zip aqui, você vai abrir ele. Quando você abre, vai ter aqui algumas opções, né? Você tem o HTM e o QTM, são dois geradores e os dois com funções diferentes, você pode testar os dois. O QTM ele vai gerar casos em QTM e o HTM vai gerar casos em HTM. Eu prefiro utilizar o HTM porque ele gera algoritmos com movimentos duplos também, né? Que é half turn metric. Mas o QTM ele vai gerar movimentos apenas de R, U, L', B, D', U. E não vai ter nenhum movimento de U2, L2, R2 e coisas do tipo. O HTM ele já tem. Quando você clica nesse programinha, ele vai te gerar isso daqui, né? De qualquer forma, o link pra fazer o download vai estar aqui na descrição. Ele vai ficar um certo tempinho processando aqui. Eu não quero aqui que ele gere, no caso. Acho que agora vai ter que até gerar. Mas eu não preciso aqui, eu já tenho o meu baixado aqui. E aí você, um conselho que eu poderia dar pra vocês é vocês fixarem na barra de tarefas ou na área de trabalho, pra você ter salvo e não ficar buscando isso toda hora, não precisa ficar pesquisando por isso, pra você ter ele salvo caso você tenha o interesse de usar ele com frequência. Mas uma vez que você faz isso e clica lá, ele vai gerar aqui esse programinha. Então beleza, uma vez que você tem ele preparado aqui, você pode aqui dar uma tela cheia no programa aqui. Eu não vou dar só pra aparecer tudo aqui, né, que senão vai acabar o webcam vai atrapalhando. O webcam vai acabar atrapalhando um pouquinho. Mas aí você vai ter esse cubo aqui, que vai ser gerado aí pra você, né? Você tem a imagem de um cubo e essa tela branca aqui do lado, que é onde você vai procurar as soluções pra ele. Então qual que é a ideia? Primeiro vamos entender um pouquinho como funciona aqui esse painel. Aqui você consegue aplicar movimentos no cubo aqui que ele tá desse jeito, né? Então se você clicar em D, ele vai fazer um movimento de D. Se você clicar com o botão direito no mouse, ele vai fazer no sentido anti-horário, certo? Se você quiser fazer um movimento duplo, você vai ter que clicar duas vezes, certo? Então aqui você consegue fazer os movimentos, né? Você pode fazer o D, você pode fazer B aqui também, F. E aí aqui ele vai representando pra você como que esse cubo está sendo alterado. Só pra deixar bem claro, né? Esse aqui é o lado da frente, esse aqui é o lado de cima, esse aqui é o lado da direita, esse aqui é o lado da esquerda, esse aqui é o lado de trás, esse aqui é o lado de baixo. Você pode alterar isso aí também, você pode fazer movimento de rotação pra vários sentidos aqui da forma como você achar melhor. Eu vou deixar aqui com amarelo em cima e vermelho na frente só pra uma questão de padronizar aqui mesmo, mas pode deixar da forma que você quiser sempre, quando você quiser. E não tem nenhuma diferença muito grande com isso não. Aqui, onde vai estar escrito Enter Maneuver, você pode colocar um embaralhamento ou um algoritmo pra ele colocar aqui, né? Então, por exemplo, se você digitar R', U', que é o que a gente chama de Sexy Move, né? Você clicar em Apply,
ele vai fazer o sexy move. Você pode clicar várias vezes, ele vai fazendo várias vezes quantas vezes você clicar, certo? Ele vai ficar fazendo esse movimento aqui. Então, caso você tenha um embaralhamento e queira testar ele aqui, ou algum algoritmo, você pode digitar ali, ele vai fazer esse algoritmo no cubo. Você não vai precisar ficar clicando em nada e não vai dar trabalho. Quando você faz algum algoritmo, né? Então, só deixar RU aqui só por padrão, né? E supondo que você queira voltar para o estado de cubo resolvido, você pode clicar aqui em clean e ele volta para o estado de cubo resolvido. Então é basicamente isso daqui que você precisa saber no começo. E agora a gente começa na parte de gerar algoritmos. Vamos supor que você queira aqui pegar algum cubo embaralhado ou algum algoritmo e queira colocar aqui de uma outra forma, certo? O que você pode fazer é clicar nas cores e ir colocando as cores de acordo com a forma que seu cubo se encontra. Então, para você selecionar uma cor, você clica aqui no quadradinho de centro, certo? No centro do cubo. Então, se você quiser selecionar a cor vermelha, você clica aqui com no centro, né? Não pode ser na lateral, porque ele não vai acontecer nada. Então, você clica aqui na cor de centro. E aí ele vai ficar selecionado aqui o vermelho. E aí, onde você clicar, ele vai colocar o vermelho. Então, você pegou aqui o vermelho, né? Deixa eu só pegar aqui direito. Onde você estiver clicando, ele vai adicionar o vermelho. Isso para fazer isso com todas as cores. Então vamos, por exemplo, aqui agora colocar uma PLLT nesse cubo aqui. Então a gente vem aqui e vai pegando as cores. Eu vou fazer isso daqui, eu corto e já volto com a PLLT colocada. Então beleza, configurei aqui uma PLLT, né? Você pode ver que é bem aqui o padrão da PLLT, esses bloquinhos aqui de peças não resolvidas, e aqui é o oposto, certo? Então essa daqui é uma PLLT. Você pode ir mexendo aqui para ver melhor a posição, caso você ache necessário. E aqui você tem a PLLT. Só uma coisa, enquanto você vai configurando, né, colocando aqui as cores, é possível que ele apareça uma mensagem na tela dizendo que vai trocar o F com o D. Só clique em OK, que ele vai bagunçar um pouquinho o cubo, mas enquanto você for configurando, ele vai dar certo assim no fim das contas, certo? Mas beleza, chegou aqui, você quer procurar formas de resolver a PLLT. Primeiramente, você pode vir aqui e clicar em Edge and Generate. Quando você clica em Edge and Generate, ele vai selecionar aqui uma forma. Eu vou dar zoom aqui só para ficar um pouco maior aqui, para não, porque agora o que está aparecendo aqui não é mais tão relevante. Mas ele vai aparecer aqui uma forma de você colocar nesse caso, certo? Então, por exemplo, aqui ele vai ter esse algoritmo que é R2D, B2, U linha, B2, R2D linha, F2, U, F2, U linha, certo? Isso daqui é uma forma de colocar nesse caso aí que você chegou, né? Então, se você fizer esse movimento aqui do cubo, então eu vou fazer aqui no meu como exemplo, você vai chegar exatamente na PLLT que estava lá configurada no embaralhamento. Mas não necessariamente aqui vai ser o optimal, né? O que é o optimal? O optimal é a forma com menos movimento de você chegar nesse caso. Então, se você clicar aqui em optimal e depois clicar aqui nessa setinha verde aqui do lado, ele vai continuar gerando até chegar um momento em que ele vai chegar aqui no caso optimal, que é a melhor forma possível de chegar nesse caso, né? Então, aqui ele deu que realmente é 2D linha, 2B2, R2D linha, F2, U linha. Essa aqui é a melhor forma, segundo o programa. Na verdade, não segundo o programa, né? É a melhor forma, objetivamente, de chegar nesse caso. E você sabe que não tem nenhuma solução com menos movimentos para chegar nesse caso aí que você colocou, certo? Uma outra possibilidade, né? Se você quiser, por exemplo, excluir aqui, né? Você pode dar Clear Main Window. Ele vai dar essa mensagem, você aperta assim, que ele só limpa ali para você. Se você quiser resolver, né, aqui a gente colocou Add Generate, porque ele vai chegar nessa posição. Mas vamos supor que seja uma posição um pouco mais aleatória, né, esse aqui é um caso de troca de dois cantos de dois meios, então não vai alterar muita coisa. Mas se for um caso com mais troca de peça, e você clicar em Add and Solve, ele vai colocar a forma de resolver essa posição. Uma forma de resolver, né, uma forma como você faz partindo dessa posição, deixar o seu cubo resolvido. E aqui de novo ele deu uma sequência de movimentos, você pode clicar em Optimal e clicar aqui, que ele vai te dar com certeza a forma com o menor número de movimentos possíveis para você encontrar. Mas nem sempre você vai encontrar a melhor forma, a forma mais rápida de resolver. Se for olhar esse algoritmo aqui que ele gerou, ele tem um B2 aqui no meio, dois B2 na verdade, movimentos duplos, não, coisas não muito boas para falar a verdade. Então, a gente gostaria provavelmente de procurar uma solução e poder configurar quais movimentos a gente quer que tenha e não tenha na nossa solução, certo? Então, se a gente clicar aqui em Edge and Solve, ele vai gerar uma solução apenas, né? Vou até limpar aqui. Então, ele vai gerar uma só solução. Se a gente quiser gerar mais uma solução, o que a gente faz? A gente clica com o botão direito em um meio que esteja resolvido. Então, nesse caso aqui, por exemplo, na verdade não precisa nem estar resolvido, pode ser qualquer meio. Eu gosto de clicar nesse daqui de baixo, né? Mas isso aí é relevante. Então você vai pegar e vai clicar em um meio, né? Então você pode ver aqui, esse meio é o meio branco
e vermelho, você clica com o botão direito nos dois adesivos dele. E quando você clicar em Add and Solve, ele vai começar a gerar várias possibilidades de você resolver esse caso, né? Então ele começa sempre pelos mais rápidos. Deixa eu só parar aqui, né? Você tem que clicar aqui e ele para. Se você for ver aqui, né? Primeiro ele procura soluções com o menor número de momentos possíveis. Então ele procura de 7, viu que não teve, de 8, 9, 10, 11. E de 11 aqui ele encontrou várias possibilidades. Então todas essas aqui são formas de resolver esse caso procurando 11 movimentos. Todas essas daqui são que utilizam 12 movimentos. Aqui todas são 13. E aqui ele estava gerando até os de 14 já. E se você deixar rodando, ele vai gerar até os 25, 26, 27 movimentos. Até ele encontrar uma solução ali infinita que funcione para esse caso. Só que ainda assim, se você for olhar, por exemplo, esse caso aqui, ó, R, D, B2, L, B, D, tem muitos movimentos de B, movimento de L, de linha, que não são tão bons de você utilizar. Então, como que a gente faz para configurar quais movimentos a gente quer que o programa utilize? Nessa abinha aqui, ó, Faces to Exclude, você consegue colocar quais movimentos você não quer que o computador faça. Então, vamos supor que você não queira que ele utilize B, e nem D e nem L. Ele só use R, U e F. Você não consegue excluir R e U, tá? Mas você consegue excluir todos os outros movimentos. Então você quer que ele utilize e procure soluções só de R, U e F. Se você agora dar limpar aqui, fechar e clicar em Add and Solve de novo, agora todas as soluções que ele procurar vão ser envolvendo R, U e F. Isso é muito bom porque você consegue procurar algoritmos melhores para cada uma dessas posições e procurar os seus próprios algoritmos e testar várias vezes para encontrar talvez até um melhor dos que já existem. É óbvio, as PLLs que a gente tem hoje em dia, elas todas são muito otimizadas, então é muito difícil você encontrar uma PLL melhor que o caso que a gente está usando hoje em dia, né? Então é muito difícil você encontrar uma solução melhor para PLLT, por exemplo. Mas o que você pode começar a procurar é soluções de, por exemplo, PLLT mais a UF, né? Então você procura um algoritmo que resolva a PLLT mais o 2. Então nesse caso aqui você precisaria procurar um algoritmo que fizesse as duas coisas ao mesmo tempo. Ou então casos de ZBLL que ainda não estão completamente otimizados. Algoritmos de blind, que daqui a pouco eu vou fazer uma demonstração aí pra vocês. E aí, tudo isso você pode ir procurando e com certeza você talvez encontre algoritmos interessantes aí pra você adicionar ao seu repertório. Uma outra função que ele tem aqui embaixo é isso daqui, ó: Allow Slice Moves. O que são os Slice Moves? São os movimentos que envolvem a camada do meio, a camada E e a camada S. Esses três movimentos, eles são, por padrão, excluídos aqui nesse programa, mas você pode clicar aqui em permitir e você seleciona quais você quer utilizar ou não, né? Você pode clicar aqui no M para excluir o M, o E e o S, ou então só habilitar o M, que aí o computador vai começar a procurar movimentos de slice também e que podem funcionar para você. Então agora eu vou dar para vocês um exemplo de um algoritmo que eu criei, meio que aprendi utilizando esse programa. O algoritmo, no caso, é um algoritmo de 3x3 vendado, que é a troca de UBL, que é esse canto aqui, com UBR, que é esse canto daqui, com os meios UB e DF. Se você não entende um pouco da notação de blind, talvez tenha ficado um pouco complicado para você entender isso, mas demonstrando aqui no cubo, é basicamente uma PLL que troca esses dois cantos e esses dois meios aqui. No blind você tem esses casos de paridade que são um pouco mais aleatórios, são trocas de dois meios e dois cantos, mas não são apenas na camada U, né, que é o que geralmente são as PLLs, eles são sempre espalhados pelo cubo. Então foi a pedido de um amigo meu, inclusive, ele tava querendo procurar um algoritmo melhor para esse caso, e aí ele pediu pra eu gerar, acabei gerando aqui e encontrei um algoritmo, né. Quando você clica em Add and Solve, a princípio ele tá excluindo todos esses movimentos aqui, só que se você liberar que ele utilize todos, na verdade, tirando aqui os movimentos de R, U e F, né? Quando você clica aqui e clica em Add and Solve, ele vai gerar uma série de possibilidades aqui, né? E o que a gente acabou utilizando foi um dos casos aqui que utilizam 11 movimentos. No caso, o algoritmo que a gente optou foi esse daqui, ó: o linha L2, B2, RD, R linha, B2, L, o linha L, U2. Pode parecer um algoritmo um pouco complicado no começo, e algumas vezes você vai precisar fazer uma coisa um pouquinho mais avançada, digamos assim, pra você conseguir um algoritmo bom. Então eu vou dar um exemplo pra vocês de como que a gente fez pra esse algoritmo meio estranho ficar um algoritmo bom. No caso, uma vez que eu tinha um algoritmo, eu abri aqui o bloco de notas e eu copiei esse algoritmo.
E aí a gente vai trocando esses movimentos por movimentos possivelmente melhores e que gerassem bons finger tricks. Eu não vou ter como explicar completamente o processo, mas é basicamente assim que funciona. A gente viu aqui que o linha é um movimento bom. A gente veio aqui e clicou no o linha e deixou o linha. L2, se você for reparar, você consegue fazer a mesma coisa com RW2. O RW2, ele também movimenta essa camada aqui do L2. Então você consegue trocar o L2 por RW2. Qual que é a vantagem disso, né? Que RW2 talvez seja um movimento um pouquinho mais complicado. O próximo movimento, no caso, é o B2. E quando você faz o RW2, a camada B, ela vem aqui pra sua frente. Então o B2, ele vira, na verdade, um F2. Então você consegue fazer o linha, RW2, F2. E F2 é bem mais rápido que B2, obviamente. Então a gente troca esse B2 aqui por F2. Depois a gente tem aqui o RDR linha. A gente pode fazer o R normal, porque o R não mudou de lugar. Então a gente coloca e copia o R aqui de novo. Só que o D agora, ele virou um U, porque quando você faz o R2, a camada que estava em cima, ela passa para baixo e a de baixo vem para cima. Então o D acabou virando um U. E depois eu tenho o R' que novamente é a mesma coisa, que a camada R não mudou. Outro B2, que você pode trocar para F2 novamente, certo? Porque a camada continua na mesma posição. E aí aqui que chega na parte interessante, né? A gente tem o L, o linha, L, o 2. A gente pode trocar isso por RW, porque o RW... ele nada mais é, só colocar aqui na posição, o RW nada mais é do que um L. Quando você faz o L, é a mesma coisa que você fizer RW. Só que o RW, além de fazer o L, ele também muda de posição que você está em relação ao cubo. E aí, esse U linha, ele acabou virando um F linha, certo? Porque agora a camada U que estava embaixo, quando você já fez R2, quando você faz o RW, ela vem pra frente, então você precisa fazer um F linha. Depois, outro RW, certo? Porque, como a gente já viu, o R é um RW. O L vira um RW. E depois esse U2 ali, ele acabou, ele volta para a mesma posição inicial, então ele continua sendo um U2, certo? E por que que isso acaba sendo melhor? O algoritmo a princípio era o linha L2, B2, RDR linha B2, L, o linha L, U2. Quando você muda os movimentos, você consegue fazer o linha RW2, F2, R, R linha, F2, RW, F linha, RW, U2. E os movimentos que você faz acabam sendo bem mais fáceis. Então, muitas vezes você vai ter que... não vai ter um algoritmo bom de cara. Você vai precisar trabalhar um pouquinho em cima desse algoritmo. Porque muitas vezes o programa ele vai utilizar movimentos como R e L linha. E R e L linha é a mesma coisa que M, basicamente, certo? Então você vai precisar procurar e entender um pouquinho mais sobre como o cubo funciona para poder utilizar esses algoritmos e poder dar uma certa vantagem para você. Mas por muitas vezes vai ser bem interessante. Você vai conseguir procurar soluções melhores para alguns casos específicos. Especialmente se você entende um pouco de blind e gosta dessa modalidade. Às vezes alguns casos de BLL ou de one-loop class layer sejam interessantes. Tem algumas PLLs mais AUF que ainda não estejam bem desenvolvidas, você pode acabar desenvolvendo. E é bem interessante isso, você consegue gerar aí várias soluções diferentes para vários casos. Você consegue procurar soluções para F2L também. O problema é que é um pouquinho mais complicado de gerar casos de F2L dessa forma, mas é possível também. Eu acho que inclusive, se você deixar em branco aqui as peças, ele vai desconsiderar elas e você consegue gerar algoritmos desse caso. E enfim, todo esse tipo de coisa você consegue utilizar aqui nesse programa. Eu acabei falando de OLL, de F2L não vale, não compensa tanto assim, né? Porque você não consegue deixar selecionado aqui casos de OLL, né? Tipo, que não influenciem nas outras peças, que resolvam apenas essas. Então, OLL e F2L é um pouquinho mais complicado, mas é teoricamente possível, só dá bem mais trabalho, porque você vai ficar tendo que alterar a posição das cores, até encontrar uma que funcione melhor. Mas é possível também, só não sei se é viável. Então, para PLL, ZBLL, Monoclass Layer, caso de 3x3 vendado, talvez FM também seja possível, em alguns casos de Domino Reduction, HTR, talvez, não sei. E coisas do tipo. Então é algo um pouquinho mais avançado, mas se você for iniciante também pode dar alguma vantagem, pra você procurar outros algoritmos e coisas do tipo que funcionem melhor pra você. Então é uma ferramenta bem interessante que, caso você saiba usar, pode sim te dar uma grande vantagem. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. É uma função bem interessante que eu acho que, se bem utilizada, pode dar sim uma grande vantagem. Então esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. O vídeo fica por aqui e até a próxima. Tchau, tchau.